Bom, Edilma, naturalmente os ciganos eles são exímios comerciantes, e muitas vezes, principalmente no começo talvez da cultura cigana, eles tenham sido muito adeptos do nomadismo. Eles viviam rodando as cidades para poder praticar o comércio, que é, digamos assim, a fonte da economia do seu grupo. E dessa forma, como eles estavam em muitos lugares, não, digamos assim, não criavam raízes em certos lugares, como é que eles poderiam criar, ou como é que eles se organizam politicamente, já que eles não têm um lugar pré-estabelecido para poder exercer uma influência política? Então, inicialmente, assim, eu sei que talvez seja mais por questão de hábito, né? Mas naturalmente não, é culturalmente que se aprende a ser comerciante. As crianças, elas aprendem a negociar. Às vezes eu chego lá e as meninas olham para mim e fazem: ai, tem a minha Chanel, vamos trocar, vamos. Então, são coisas que são construídas. Então, culturalmente aprendem a vender, a ser negociantes, a comprar um bom galo, a comprar uma boa joia, a reconhecer o que é ouro e o que não é. E sobre a questão política, se você estiver me falando sobre questões de alianças políticas com o contexto que eles estão presentes, há sim alianças políticas, porque há um número sempre frequente de ciganos em alguma cidade, e os políticos, eles sempre estão querendo mais votos, né? Então, os ciganos, assim como qualquer outra pessoa, eles vão procurar o que tem de melhor em propostas políticas, e assim podem, se assim quiserem, se aliar ou não.